Agora mesmo agradecemos os meninos e a minha autoridade desse amor. Padre, por este amor, este lá se nascer, santificado no céu e na terra, bem grato somos do Correio, haga-se a tua vontade, a terra como o destino, dá-nos o sonho do seu Pai de cada dia, perdoa as nossas ofensas, como também nos outros perdoados somos do Correio. Não nos deixes cair em tentação, e livra-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria. Te daí a